Isso. Você, por favor, cadê o A10mais.com? Meninos, já podem espelhar aqui, já botei aqui. Espere no ponto. Bem o A10mais.com, que é o portal da informação, o portal da notícia do estado do Piauí e parte do Maranhão. Bora, pai, espera logo aí o portal, que eu quero que a... Hein, por que que não dá? Por que que não dá? Então você lê aí, lê aí. Bora, lê então aí, vamos favor. Ler o nosso portal A10mais aqui, lá. Que tem as informações desse caso terrível. Criminosos encapuzados invadem casa, executam pai e filha de 4 anos em Teresina. Que olha que a fotinha essa criança dela. Tem a ver com a história e com a confusão. Pai, poder... aqui. Pai de 28 anos e filha de 4 anos foram assassinados a tiros no conjunto Parque Vitória, na região do bairro Angelim, zona sul de Teresina, na noite da quinta-feira, ontem, né? O Parque Vitória, ele é mais para a região do Mário Covas. O Mário Covas é um bairro que tem um entroncamento com o Angelim. Mas o Parque Vitória, na verdade, ele fica bem dentro do Mário Covas. É bem no começo do Mário Covas, depois daquela entrada que tem lá pela BR, que você entra lá, tem uma curva lá, aí você entra, pro rumo da direita vai dar lá no Parque Vitória. Eu conheço aquela região. Então, veja só, este rapaz, pai desta criança, qual é o envolvimento dele com o crime? O que é que ele tem com o crime aí? É Francisco Eduardo Guimarães, 28 anos, né? Isso. E a filha Ana Heloísa Guimarães, de apenas 4 anos. A TV Antena 10, inclusive, apurou que seis criminosos armados invadiram a casa de Francisco. Encapuzados, né? Isso, e efetuaram vários disparos. O homem chegou a correr para dentro do banheiro, mas veio a óbito. A menina foi socorrida por um vizinho para a unidade de pronto-socorro do Promorá, mas não resistiu aos graves ferimentos. Ela teria sido atingida com pelo menos 3 disparos. 3. Um no peito, um no braço e outro na perna. Mas que covardia, né? A criança tinha acabado de fazer a tarefa escolar quando foi brutalmente assassinada. Meu Deus do céu. Eu fico me perguntando aonde é que nós vamos parar com tamanha violência. Com uma violência dessa... desnecessária. O que é que uma criança de 4 anos tem a ver com a criminalidade, pelo amor de Deus? Que ódio é esse? Que falta de Jesus é essa no coração das pessoas aí? O banditismo tá demais. Olha, não sei não, viu? Eu não sei onde é que nós vamos parar com uma violência como essa. Covarde. Atirar contra uma criança de 4 anos, pelo amor de Deus. O que é que ela tem a ver, cara? Ei, Beto. Metisca. Beto, pelo inclusive... amor de Jesus, isso é muito triste, cara. Olha, isso é degradante, isso aí é uma coisa que não tem explicação, não tem por que entender. Não dá. Criança dessa tem nada a ver. Ana Heloísa Guimarães, pois não, Tai Tsunami. O sargento Nascimento, do 22º BPM, falou à TV Antena 10 que foram 6 indivíduos encapuzados, como a gente havia falado aqui, entraram na casa e dispararam várias vezes. E há indícios de que eles chegaram a recarregar as armas. Na residência haviam 2 homens e 1 criança. Uma mulher conseguiu se esconder. A menina tinha acabado de fazer a tarefa e já estava pronta para ir dormir, quando no dia seguinte ia ter escola, né? Que aí foi quando veio essa ocorrência dos indivíduos invadirem a menina via óbito. Ana Heloísa Guimarães, 4 aninhos de idade, vítima da perversidade, vítima do crime, 4 anos. Ela foi morta com o pai dentro da própria residência, na zona sul de Teresina. 6 homens encapuzados, armados. E as informações iniciais são de que Francisco já tinha passagem pela polícia, mas pois não se sabe por qual motivo, não foi informado. Pois é, não, sem dúvida, ele deve ter alguma passagem, deve ter algum envolvimento com crime, com facções criminosas, né? Meu Deus, na residência, como você falou, tinha mais um homem e uma mulher que conseguiram escapar, o alvo seria ele. Mas aí eu me pergunto, a gente se fica se perguntando, o que é que a criança tem a ver com isso, gente? Verdade. Pelo amor de Deus, gente. Não. Toda a perversidade do mundo, toda a malvadeza do mundo, a criança não tem nada a ver com uma situação como essa, gente. Isso é horrível, isso é deprimente. Isso aí, olha, sinceridade, isso dá vontade de chorar, cara. Dá vontade de chorar. Eu tenho certeza que muitas pessoas que estão assistindo agora a televisão estão chorando. Estão chorando, porque ficam se perguntando por quê, meu Deus? Até quando nós vamos ter tanta violência, uma violência como essa que desenfreada, totalmente sem nexo,
porque é uma coisa que estão brigando por nada. Por nada, por nada, por nada, por nada. Porque dinheiro não é tudo, droga não é nada, né? Cachaça. Não, o que é a dignidade e aquilo que nós temos em Cristo para poder viver. O próprio Jesus Cristo disse nas passagens: vinde a mim as criancinhas, pois é dela o reino dos céus. Pelo que eu estou vendo, o demônio está ganhando, né? Pelo que eu estou vendo, o time do demônio está marcando um gol aí, né? É triste o negócio desse. É triste, é muito triste, muito deprimente, viu? Vamos acompanhar aí com o Repórter Ponto 50 a matéria, mas tem muitas informações no a10mais.com para você. Acesse agora a10mais.com, o portal da informação de verdade. E aqui na TV Antena 10, o balanço geral é que coloca no ar para você. Bota no ar, Ponto 50, lasca a bala. Um triste fato foi registrado na noite desta quinta-feira no Parque Vitória, região do Grande Angelim, zona sul de Teresina. Segundo as informações, um homem identificado como Francisco, de 28 anos de idade, e a sua filha, Ana Luísa Guimarães, de apenas 4 anos de idade, foram mortos com vários disparos de arma de fogo dentro de sua residência. Francisco tentou ainda correr para dentro do banheiro, mas acabou sendo alvejado e morto. Ana Luísa estaria na sala no momento em que tudo aconteceu. Teria acabado de terminar de fazer o seu exercício escolar, já estaria se ajeitando para ir dormir quando esses 6 elementos invadiram esta residência. Não tiveram piedade nem mesmo da pequena criança, que teria sido alvejada com 3 disparos de arma de fogo. Um vizinho teria colocado Ana Luísa dentro de um carro e encaminhado a mesma até a UPA do bairro Promorá. Mas, infelizmente, a mesma acabou vindo a óbito. Os policiais militares do 22º Batalhão foram acionados e o sargento Nascimento falou com a nossa equipe e contou detalhes desta situação. O DHPP e também a Polícia Técnica Científica estiveram no local, levantando todas as informações que possam ajudar a chegar até a esses 6 bandidos que mataram pai e filha. No local, muitas cápsulas de munições calibre 38 e também o que apresenta ser de pistola. Algumas delas até mesmo estavam intactas, não foram deflagradas. Vários disparos foram encontrados na residência, na porta, na geladeira e em outros eletrodomésticos da casa. Segundo as informações, o Francisco já tinha passagens pela polícia. Agora, toda a investigação deve apontar a razão e quem teria matado pai e filho nesta triste noite de quinta-feira no bairro Angelim, zona sul de Teresina. 6 indivíduos encapuzados chegaram, não contaram conversa, adentraram a casa e dispararam várias vezes, inclusive sinais aparentes e prováveis indicam que eles recarregaram a arma algumas vezes, porque tem até cartucho lá intacto e cápsula, provavelmente de calibre 38. Estava tomando uma cervejinha com o vizinho, mas aí quando os indivíduos chegaram, de surpresa, não deu tempo nem sair de casa. Correu para o banheiro tentando se refugiar, mas foi lá onde ele perdeu a vida. Médicos tentaram de todas as formas, lá na UPA do Promorá, fazer voltar a criança, para renascer. Porém, não tiveram sorte. A criança foi atingida por 3 disparos. Aí não sabemos se ricocheteou ou não, mas tem 3 perfurações. E é mais uma, aqui você acompanha pela agência Repórter Ponto 50 para a TV Antena 10.